Então, pessoal, vamos ali no povoado Lagoa do Roçado, município Monte Alegre, Sergipe, onde será realizado o terceiro torneio leiteiro. Pessoal, chegou no vídeo, se inscreve, compartilha, dá um like. Pessoal, lembrando, estamos chegando, passamos já de 18 mil inscritos. Vamos ajudar aí a gente chegar a 20 mil inscritos. Essa é a meta do nosso canal, com a ajuda de vocês. 20 mil inscritos, vamos bater essa meta. Vamos ver quanto é que... Quando bater essa meta, então fazer uma live agradecendo. Pessoal, Rural Mais Sertão. Rural Mais Sertão, Rua Monte Alegre, Nossa Senhora da Glória, 169. E a Rural Mais Sertão, você vai encontrar a sua ordenhadeira nova, peça de reposição, manutenção de ordenha. Ligou 799-9967-0480, você será muito bem atendido. Rural Mais Sertão está patrocinando ao terceiro torneio leiteiro do povoado Lagoa do Roçado, Monte Alegre. A gente agradece também a um dos nossos fornecedores que, através do nosso amigo Márcio, na Rede Shop, nos presenteou com esse lindo lavador automático Jimenez. Será, faz parte lá da premiação do torneio. A Launer Química nos presenteou, para a gente presentear para o torneio, com um kit de higiene, o ácido e alga quente, um pré e um pós, será distribuído lá nos torneios. Lá o pessoal vão ver qual é a melhor maneira, ok, pessoal? Vocês estão todos convidados para as lives que serão transmitidas a partir das 19 horas, a partir do dia 27, dia 28 e 29. Sempre às 19 horas teremos transmitindo ao vivo o terceiro torneio leiteiro do povoado da Água do Roçado, ok, pessoal? Então não perca essa live, viu? Será muito importante a ajuda de vocês e que compartilhe aí para a gente ir bem longe, ok? Sem muita delonga, agradecemos a todos e vamos ao vídeo. Então, pessoal, hoje nós estamos fazendo uma visita aqui a mais um pecuarista, visitando mais um homem do campo, para a gente saber aqui como é que é a lida do sertanejo sergipano, né? E hoje nós estamos aqui na propriedade do nosso amigo Cacau Vaqueiro. Inclusive canta até umas musicazinhas, né, Cacau? De vez em quando faz uma festinha aí, né? Sim, a gente faz uma zoada por aí nas vaquejadas de vez em quando. Pronto. Cacau, muito obrigado. E Cacau, você nasceu e se criou nessa região aqui, né, Cacau? Eu sou nascido em Monte Alegre, mas há 15 anos que moro aqui nessa região. Pronto, pronto. E aí, Cacau, sobrevivendo, apesar da música, né? Você canta umas musicazinhas, mas você sobrevive, na verdade, da pecuária leiteira, né? Do leite, né? Isso, me arriscando aí, criando, começando uma pequena criaçãozinha e crescendo aos poucos, né? Cacau, vamos mostrar aquelas vaquinhas ali, depois a gente vamos mostrar pro pessoal aqui também. É, pessoal, tem um torneio leiteiro, o terceiro torneio, é o segundo, Cacau. É o terceiro, né? Terceiro torneio leiteiro do povoado. É Lagoa do Roçado, Monte Alegre, Sergipe. É, e pessoal, assim, Sergipe hoje vem se despontando com uma boa colocação aí no que se trata de leite, né? Uma genética muito boa, muito apurada. O pessoal que se preocupa está sempre buscando melhorar o seu rebanho. Quem tem 4 vacas, 5 vacas, mas está tendo vaca boa, está acabando aquela cultura do cara ter 30, 40 vacas e tirar 5, 10 litros em cada uma. Hoje não, hoje o cara tem 5, 6 vacas, mas tira 20, 30 ou até mais, né, Cacau? Hoje em média a vaca é 20, 25 litros, né? Senão não paga a despesa, né? Então quer dizer, quem pensar em criar uma vaca de 10 litros, ela não vai pagar nem a despesa, né? Hoje você tem um rebanhozinho de quantas vacas, Cacau? Hoje eu tô com 100 em lactação. Vamos mostrar elas ali, por favor. O pessoal gosta de ver as vacas, sabe? Tá aqui, as vaquinhas. Vamos dar uma mostrada ali na boiada do nosso amigo Cacau, né? Tem aqui uma boiadinha, que aqui como se diz, é a agricultura familiar mesmo, aqui é entre famílias aqui. Aqui é Cacau, é Nininho, o pessoal chama Boca Cheia, né? Boca Cheia, olha ali, olha. Aí é o homem do torneio, daqui a pouco nós vamos mostrar as vacas dele, viu? O homem é pesado e vai pra ganhar, viu? Minha vaca vai devagar. Aí, pessoal, as vaquinhas aqui, olha. Né? Cada um tem um estilo, né? Aqui vocês criam elas confinadazinhas, né? Ação e solta aí na parte. Tem um pasto grande ou você é confinado aqui? É bem pequeno, mais umas 5 tarefas aí só. Aí, pessoal, tá vendo? 5 tarefas. Hoje, 5 tarefas de terra, vocês criam quantas vacas aqui no total? Quando junta todo mundo aí, dá umas 22, 23 vacas. 23 vacas em 5 tarefas de terra.
E é como eu falei, né, uma agricultura familiar aqui. Aqui tem dois, três irmãos, né, que cada quem tem duas, três e tal. Pessoal, mais um exemplo do que não precisa ter 200 ou 300 tarefas de terra para criar vaca de leite, viu? Aqui, olha. Eles têm cinco tarefas, aqui é três irmãos. É três irmãos, né? É. Três irmãos, sobrevive todos três daqui, né? E graças a Deus sobrevive bem. Você faz um repente desentuado também ou só canta não, música? Eu não faço repente não. Se fizesse repente a gente ia fazer nós dois agora. Você ia cantar de lá e eu de cá. Eu sou ruim de repente. Aí eu ia desafiar, mas você não faz, eu sei que pra você passar vergonha é melhor a gente não cantar, né? Repente quebrado é feio. É. Eu tô brincando, pessoal, não sou repentista não. É, mas a gente tem que fazer, tem que fazer parte da brincadeira, né? Aqui, ó. Mas se alguém quiser contratar o seu serviço, você tem um número de telefone para fazer a música? Tem. Pode falar aí. 99967-5466, Cacau Vaqueiro. Vocês encontram lá no YouTube, tem CD gravado, tem tudo, pronto. Músicas autorais. Instagram, Cacau Show. Mas eu... Esse ano eu quero fazer um canalzinho aí para fazer minhas divulgações, mas por enquanto estou sem canal. Pronto. Mais breve, teremos. Pronto, mas no Instagram... Cacau Show, no isso. Instagram, vai ver as musicazinhas. Você tem alguma música de sua autoria? Tem. Bom, você podia dar uma palhinha aí, porque da sua autoria pode, o YouTube não vai pegar a gente. Você não vai coisar. Tem, eu tenho uma música. Caso queira, né? Se não quiser, falando não tá sobre o sertanejo. Então. Eu sou doido por vaquejada, eu sou vaqueiro sim, vaqueirão ser guerreiro e esse sangue corre em mim. Meio de Nordeste, eu adoro o meu sertão e o sangue que corre em mim. Vaquejada eu não deixo não, no tum-tum-tum, no compasso, no verso forte. Vaquejada até a morte, essa é a minha paixão. Que mando a lenha, vou fazendo a gemedeira, vou levar minha vaqueira pra dançar no caminhão. Muito bem, Cacau muito vaqueiro. Bem, muito bem. Tá vendo aí? Cacau Vaqueiro, pessoal. Se você tiver interessado, levar ele pra fazer sua festinha aí. Sua festa de vaquejada, seu forrozinho aí. Tá chegando o São João, então é só... ligar para o número 99967-5466, Cacau Vaqueiro. Pronto, esse aí, lembrando pessoal, 79 que é Sergipe, viu? E é isso pessoal, tá vendo aqui? Mais uma história que nós estamos contando aqui, do nosso amigo Cacau Vaqueiro, sobrevivente da pecuária leiteira, como a gente fala, na agricultura familiar, tirando leite aqui. E é isso, você que tem interesse de criar algum gado, tem interesse de vir para a roça, você tem que se espelhar nessas pessoas. E sempre eu falo, pessoal, a gente é muita responsabilidade da gente chegar e dizer a você que saia da cidade e venha morar no campo. Muita gente me pergunta isso e eu falo assim, pessoal, venha conhecer vocês mesmo, venha conhecer as histórias, venha ver como é que é as coisas. E aí sim, você, através de vocês, você vê. Se tiver futuro, vocês vêm. E se não, vocês já dá para conhecer com os próprios olhos, né? Conhecendo por vocês mesmos. Muita gente já chegou a dizer, vou comprar um terreno na roça aí, vou morar aí, Paulo. Porque tudo que você fala, você só fala coisa boa da roça. A roça tem dificuldade também, né? Né, Cacau? É, difícil, né? Agora nós estamos pegando umas épocas boas aí, né? Mas em época de verão é arrochado, né? É. Cacau, mas qual é a alimentação que você está precisando mais hoje? Aí a gente tá aí a palma. É a maior, e rolão, silo, e o concentrado é soja, milho e caroço. Pronto, 60 a 70% da ração vocês produzem. É. Lógico, talvez você não produza essa ração toda dentro desse pedaço de terra aqui, cinco tarefas, mas vocês arrendam, faz alguma coisa, compra silagem na época da chuva, né? Isso. Aí a gente já compra a ração. E o concentrado é pouco, a gente tá pouco. Sério. Hoje tá muito caro, mas a gente vai levando aí, né? Beleza, então pessoal, é isso aí. Cacau aqui, a base do volumoso, eles preparam, que é a palma, que é a ração mais usada aqui no sertão, é a palma, né? E aí vem o rolão, que o rolão é aquela ração do milho, muito boa a ração do milho. Ração do milho, vem a silagem também, faz a silagem com milho verde. Vamos passar para aquelas lá, Cacau. E depois eu vou chamar a boca cheia para a gente falar um pouco sobre um grande torneio leiteiro de do povoado Lagoa do Roçado, Monte Alegre, Sergipe. Se prepara aí, pessoal, dia 28 e 29. Dia 27 é a secagem. Então, a gente vamos querer transmitir ao vivo. Vamos se preparando para vocês
a partir do dia 27. Que hora começa, Cacau? É 7 horas. Primeira, né? É, primeira secagem, 7 horas. Sei. São duas tiradas. É dia 27 tem uma, né? E aí agora quando for dia 28, aí começa, 7 e 7, né? 7 da manhã e 7 da noite. 7 da noite. Pronto. Então a gente vamos deixar para transmitir às 7 da noite, que é onde o pessoal está em casa, já chegou em casa, tomou um banhozinho, tomou um café e vai assistir a tirada de leite. Mais uma vez, o canal Mundo Aprendiz. Pessoal, vou mudar o nome do canal, viu? Agora vai ser Mundo Aprendiz Rural, viu? Pessoal, algumas pessoas me deram essa sugestão, né? E a gente vamos acrescentar esse nomezinho aí no canal, Mundo do Aprendiz Rural. É? Porque a gente está aprendendo aqui. Aqui é igual eu falo, aqui a gente se transforma em uma ponte para levar e compartilhar conhecimentos, mostrar a vida do sertanejo, contar algumas histórias, né? Aqui a gente está pertinho do Riacho do Cachorro, quem gosta de pescar tem muito peixe aí, olha, bog, traíra, né, Cacau? Vamos para cá, Cacau, para a gente falar um pouquinho daquela vaca ali, tentar acrescentar o vídeo. Então, pessoal, essa é uma das vacas que vai participar do torneio. A vaca do nosso amigo Cacau Vaqueiro. Como vocês viram aí, o homem deu uma palhinha. E eu acho que logo, logo também eu vou estar mostrando umas musicazinhas minhas. Eu também faço umas composiçãozinhas, viu, Cacau? Faço sim. Aqui, ó, essa aqui vai participar. Qual a expectativa de leite dessa vaca? Eu quero que ela passe 30 quilos. Olha. Eu quero que ela passe dos 30 quilos de leite aí. Pessoal, ele disse que quer que passe de 30, mas ela passa de 40. Passa. É de 40 para frente. Em cada, no caso, vai ser duas categorias, né? É, categoria A e B. É, mas é classificado a categoria B até quantos litros? 35 litros. Passou de 35 não pode. É limitado. Certo, certo, certo. Isso é interessante. Isso é mais. É livre. É, né? Categoria A é livre. É livre. É. É, no caso, essa categoria A. Pode vir animais de fora do estado ou são só animais fechados? Estamos fazendo só com uma turma mais da região aqui, mais regional. Então aqui a região Baixa Verde, é mais o estado, Monte Alegre, a região ali de Poço Redondo talvez venha alguma, né? Ou não? Não, vem não, né? Mais Lago da Entrada ali, é regional mesmo. É só o regional, mas é um incentivo. É. E é bom que apareçam vários desses, porque o produtor vem e vê que todos nós somos capazes de ter coisa boa, viu? Todos nós. Pessoal, aqui a gente finaliza essa parte com o Cacau Vaqueiro. Lembrando, pessoal, você que está aí fazendo a sua festa de vaquejada, seu torneiozinho aí, e quer levar acabar para cantar e animar a festa, é só contratar nosso amigo Cacau Vaqueiro, viu? Ele já deu uma palhinha, já deixou o número de telefone dele, e aqui a gente segue, ok? Vamos lá mais para frente. Pessoal, e aqui a gente vai mostrar mais uma vaquinha, completando lá o nosso amigo Cacau Vaqueiro, que mostrou a vaca lá de leite, vai participar do torneio, né? E vamos mostrar mais uma aqui do nosso amigo Márcio. Márcio, beleza, né, Márcio? Beleza, pô. Viva Deus, Márcio. Márcio, a vaquinha aí, a expectativa dela é boa? Pai, tá prometendo boa, né? Como é o nome da vaquinha? Estrelinha. Estrelinha. Estrelinha vai estar lá, e com fé em Deus, igual eu tô falando, pessoal. Dia começa dia 27, torneio é 28 e 29. Tornei valendo, mas dia 27 é a secagem, né? E dia 27, com fé em Deus, a gente tamo aqui, ó. Mais uma vaquinha. E aqui assim, ó. Mais um produtor de leite aqui. Aqui a gente é assim. Sertão sergipano. O cara gosta de criar e gosta de criar boa. E um incentivo, né? O torneio é um incentivo. Estrelinha vai pro torneio. Vocês vão ver ela lá, viu? Né, seu Márcio? É isso aí. Seu Márcio, você é do Lagoa do Roçado mesmo, né? Sou. Nasci e criei aqui. É o original. O original. O original dos góis. É. Você não me conhece, Márcio? Tá conhecendo? Oh, você. Sei que você não tava lembrando. Conheço, que eu sou daqui da região. Né? É, sou da região mesmo aqui. É. Pronto. Assistiu outro torneio lá do Monte Alegre? Não teve como não. Não teve não. Mas vai participar desse? Hoje vai ser o terceiro, né, seu povo? É o terceiro torneio. É. É o produtor mais. Mas veio que tem aí em São Paulo. Foi o Jaroto. É. O Márcio não perdeu. Foi, ele não perdeu. Mas com boas expectativas. Márcio, você sobrevive também da pecuária leiteira ou você tem uma outra atividade? Não, a minha atividade é essa mesmo. Viva Deus. Hoje você tem um rebanhozinho de quantas vacas? Estou com 9. Ele é 9 vaquinhas, é. Né? Outro dia eu quero vir aqui para me fazer um vídeo do seu. Na tirar de leite aqui, conversando com você aí, viu? Hoje a gente tá fazendo só um vídeo aqui para participar do.
do outro vídeo lá do nosso amigo Haroldo. Haroldo não. Cacau Vaqueiro. Cacau Vaqueiro é moral, viu? É moral. Cantou logo lá uma música, deu uma palhinha, fiz a propaganda dele, digo, oi, vai lá e chama pra festa aí, fazer seu forró no São João. Né? Mas ele vem tocar, hein? E vai estar aí, né? Vai. Então, pessoal, é isso aí, pessoal. É mais um produtor a gente mostrou. Vou ficar aqui na promessa e combinando com ele pra mim vir um dia aqui fazer um videozinho. Você tira ali duas vezes, né, Márcio? Duas vezes. A gente vem na parte da tarde, porque geralmente tá de manhã cedo, é bem cedinho, é. Né? Pronto. Mas boa sorte pra você e com fé em Deus. Dia 27 a gente tá aqui. Torneio valendo 28, 29, mas dia 27 a gente já vai estar. Eu quero transmitir os 3 dias. O pessoal gosta, né? É. E é interessante. Valeu, moral. Obrigado, viu? Pode botar a bichinha pra lá. E trata ela que eu quero ver ela produzir pelo menos uns 50 litros. Duas categorias, né? Categoria B. Mas me fala um pouquinho aí você agora. Eu quero agora é você falando, porque você não falou nada ainda. Me diga aí qual é a sua expectativa para o torneio e as categorias. Bom, as categorias é o melhor possível. Esse ano a gente teve grande ajuda, principalmente da prefeita, né? Ajudou a gente bastante, deu um prêmio considerável. Nossa. A gente somando com os criadores, que se não for eles, não tem o torneio. É. A gente tem a categoria A, que é acima de 35 litros, 135 quilos, e a categoria B, que é até 35 até quilos. Até 35. A gente está na frente, vai ter 17 animais, fé em Deus vai ter. Certo. É, a região produz muito leite, a verdade é essa, sei. Produzindo em torno de uns 20 mil litros. Pronto. Aqui nessa região, Lagoa do Roçado. Isso, Lagoa do Roçado, só Lagoa do Roçado. Muito leite. Os fazendeiros aqui, alguns nos ajudam, tipo o Dalton, o Bernardo, que tem a cajação que patrocinou. Certo. Seu Gilson aqui, que é a JG, né? É JG, fazendo, sempre patrocinando, 3 anos seguidos patrocinando. Uhum. A gente tá esperando o melhor possível, né? É, com certeza. E assim, Nininho, lembrando, pessoal, que todos os participantes vão ser premiados. Premiado. Um incentivo mesmo para o pecuarista. Diferente de algumas festas grandes que premia só o primeiro colocado e aquele outro vai lá, não vê nem a cor de uma cibolinha para morder, né? Não tá querendo ser o máximo, não, mas ontem a gente recebeu uma ligação de um cara chamado Ivan, que vai participar do torneio também, que é Gênero Tony Ginol. Grande amigo meu, Tony Ginol. Eles, olha, o produto foi os 3 anos, eu vou doar um bezerro. Então o seu Márcio já vai ganhar o bezerro. Já tem aqui, olha. Márcio já vai premiado, Márcio. Muito bem, mano. Participar, né? É. Pronto, com certeza. A gente agradece muito a Ivan, que ele não estava sabendo do torneio. A gente, eu falei com ele, pediu um patrocínio. Ele falou, vou patrocinar e vou levar 2 animais. Então a gente agradece demais a Ivan. Com certeza. Por esse patrocínio, né? E lembrando também, pessoal, que a Rural Mais certamente tá, Rural Mais também está patrocinando também. É incentivador do torneio, dos mais... incentivador, porque patrocinou, faz vídeo, chamada de vídeo do torneio, tá ajudando a gente bastante. É, mas o nosso objetivo é esse, é incentivar o produtor, é incentivar, porque eu digo direto, eu fico triste quando eu chego na propriedade que o cara diz, vaca de leite não dá, meu irmão, se a vaca de leite não dá e você tá comendo do peitinho dela há 10, 15, 20 anos, então tá faltando um ajuste. É o bicho mais sagrado que tem. É, e como eu costumo falar, todo negócio tem época boa, tem época ruim. Agora você tem que ir se ajustando, melhorando a genética e tal, e levando, né? Né? É isso aí. É isso aí, Paulo. A gente está no expectativa o melhor possível. Acho que esse ano vai dar bastante gente para assistir. Vai ser uma festa muito bonita. É, tá todo mundo convidado para essa festona aí. É, Nininho. E as inscrições vão até o dia 23. Uma semana que é pra fechar, ver se a gente fecha até as 20 vacas, mas se não fechar, tem renda boa. Tá bom, 15, 20 animais, tá aqui, 16, 18 animais, tá bonito, já dá festa bonita. Valeu, Nininho. Valeu, Paulo. E aí, pessoal, aqui a gente vai finalizar esse vídeo e até a próxima, fica todos com Deus. Muito obrigado, seu Márcio. Saúde e paz. E aguarda a gente vir aqui fazer um vídeo na tirada de leite. O pessoal gosta de ver, você tira ainda na mão aí, né? Na mão, é. Futuramente bota uma ordenhazinha também, né? É, isso é que é bom. Valeu, obrigado.